aqui no canal, eu sou a Deise Costa do blog modemoldes.com. Pra você que não me conhece, pra você que já é de casa, seja bem-vindo novamente. E hoje nós temos um tutorial de modelagem e costura, o nosso conteúdo queridinho aqui do canal. E eu vou ensinar pra vocês esse modelo que vocês viram aí no início, que é um top cropped com manga bem babadeira, com bastante roda, né? Se você nunca viu uma saia no braço, é hoje que você vai ver. Então, bora lá começar o nosso tutorial. Pausa no vídeo, porque eu esqueci de fazer um pedido muito importante, que é o quê? Se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, né? Tem gente que assiste os vídeos, sai sem se inscrever, só assiste o conteúdo e balbal, mas aí perde muita coisa legal. Então, pra você receber a notificação e o YouTube te avisar quando eu postar vídeos novos, é só você se inscrever, tu já sabe, né? E ativar as notificações, te espero. Espero também lá no meu Instagram, @deisemodelista, na minha página Deise Costa Modelista e também lá no blog modemoldes.com. Recado dado, voltemos ao vídeo. Vou trabalhar aqui quarta parte do busto, ou seja, total dividido por 4, mais 1 centímetro pra gente ter uma folguinha. E vou colocar aqui. Na altura você vai trabalhar da forma que você quiser. Se você quiser, pode colocar uma altura de blusinha ou se você quiser um top de top cropped, deixa na altura da cintura alta, tá? Na altura do umbigo. A altura que você quer, vou deixar 46. Aqui embaixo a gente vai colocar total da cintura dividido por 4 mais 1. Então aqui provavelmente vai ficar um pouquinho mais estreito do que na parte de cima, né? Porque o busto é mais largo do que a cintura normalmente. Então, por exemplo, em cima eu fiquei com 23 centímetros, embaixo com 20. Vou fechar aqui esse retângulo inicial. Vou fazer a minha frente pra cá. Então aqui eu vou colocar total da minha cintura dividido por 4 mais 1 centímetro. E a gente vai deixar essa aqui, a cintura mais estreitinha. Eu tinha colocado daqui pra cá, por isso que tem essa marcação. Mas eu vou fazer o contrário pra deixar a frente pra lá. Eu vou fazer aqui a base do decote. 7 na altura e 7 na largura, só pra gente conseguir visualizar um traçado. Por isso que é importante ter a base da blusa. Mas eu tô começando assim do zero, com o método mais simples, pra todo mundo entender direitinho. Geralmente o ombro na base eu coloco de 11 a 12. A altura da cava tem que estar bem certinha, aí a gente tem que ter um esquadro. Lembrando que todas as réguas que eu uso aqui no canal são da Mundial Réguas. Então você vai pegar, ó, o total da sua cava, que é a circunferência, dividido por 2. Se você não sabe tirar as medidas do corpo, na primeira aula do meu curso online de costura gratuito, que tá aqui no canal, tem a aula de como tirar as medidas, tá? É a primeira aula. E aí você tira a medida da cava, coloca aqui e faz o traçado. Na queda do ombro da frente, eu vou colocar 4. E na queda do ombro de trás, 2. Vou tentar fazer aqui logo os dois traçados pra facilitar a nossa vida, né? Então eu vou ligar aqui o ombro. Aí eu já tenho o ombro de trás, que é mais alto, e o ombro da frente, que é mais baixo. 4 centímetros de queda pra frente e 2 centímetros de queda pra trás. Aqui a gente já tinha marcado, né, a cintura. Vou entrar aqui da cava até a cintura. E a gente já consegue visualizar o modelinho de blusa, né? Só que a nossa blusa, ela não vai ter um desenho de decote. Eu vou deixar esse desenho aqui pra parte de trás. Aqui na frente eu vou subir 6 centímetros, que vai ser a largura da tirinha que a gente vai fazer a amarração. Vou diminuir esse ombro. Aqui no ombro eu vou tirar só um pouquinho aqui na parte do decote, porque como eu tenho manga, eu não posso diminuir muito ele aqui. Na verdade, eu não posso diminuir, porque senão meu ombro ele vai ficar muito em cima, muito curto. Quando eu tenho manga, eu deixo ele na medida da base, ele grandinho mesmo. Mas eu não quero ele muito colado aqui no meu pescoço, então eu vou tirar aqui 3 centímetros. Aqui no finalzinho, na barra da peça, no centro da frente, eu vou descer com uma curvinha pra poder já fazer a ponta do lacinho que vai amarrar. Tá aqui os 6 centímetros que a gente tinha marcado lá no início. Vou deixar aqui na frente bem fininho e vou encontrar aqui. Se eu deixar aqui no 6, aqui a minha curva ela não vai ficar legal. Então, ó, vou subir mais um pouco. Então a gente vai ajustando. Aqui então ficou com 11, tá, gente? Essa ponta aqui. Aí agora a gente vai virar a régua, ó, a curva tá pra baixo. Agora eu vou fazer a curva assim pra poder a gente acertar o decote. Então vou vir aqui, olha, dessa marcação que eu tirei dos 3 centímetros do ombro, encontrando aqui o início do lacinho. Tá, então o decote vai descer e depois a curva vai vir ao contrário, certo? Só que o que a gente pode fazer? A gente vai cortar aqui. Vou dar um ajuste aqui no meu decote, porque como a gente tirou 3 centímetros aqui, isso aqui vai sair. Vou deixar ele um pouquinho mais alto do que tá aqui.
Então, primeiro, vou cortar a peça de trás, corto todo o excesso e corto a da frente. A peça de trás, uma vez na dobra do tecido, fio reto, e a peça da frente, duas vezes separada. Ou, se você tiver tecido suficiente, você corta quatro vezes, tá? Que aí já faz tudo embutido. Então, a gente vai ter esse resultado aqui de molde. Vou dobrar aqui na linha do centro para esconder aqui essa parte que só é da frente. Vou cortar a primeira peça de trás na dobra do tecido. Vou usar aqui um crepe que recebi lá da Juni Malhas. Aqui eu tenho a lateral do meu tecido, que é essa parte aqui desfiadinha. Então eu sei que daqui para lá é largura e aqui é o meu comprimento. Então eu vou dobrar aqui, ó, no sentido do comprimento. Suficiente só para colocar, dobra aqui a minha peça direito com direito. Aqui onde eu tenho a dobra do tecido, eu vou colocar o meu molde. Lembrando de deixar 1 centímetro de margem de costura em todo o contorno que vai entrar a costura. Vou deixar a margem aqui na barra, na lateral, na cava, no ombro e aqui. Então em todo o contorno eu corto um pouquinho maior. Tenho aqui a minha peça de trás. E agora eu posiciono aqui onde não tem dobra para cortar a peça da frente. Lembrando que esse tecido é um crepe e chegou lá da Juni Malhas. Tem contato deles aqui abaixo na descrição. Eles vendem pelo Instagram e pelo WhatsApp. Então é só dar uma olhadinha aqui no link da descrição. Fica lá em Goiânia. Também tem o endereço da loja física, caso você queira ir lá visitar, seja de Goiânia. E é isso. Aqui eu tenho o traçado normal da minha manga, que eu já ensinei aqui no canal. Conteúdo repetido, gente. Eu não passo por quê? Tem vídeo específico sobre traçado de manga aqui no canal, que eu dou várias dicas, vários detalhes, então o link tá aqui na descrição. Faz o traçado base da sua manga. Aqui você pode botar a altura que você quiser. Deixei na altura do meu cotovelo. Agora eu vou fazer um babadinho godê, como se fosse uma mini saia godê pra colocar aqui na barra da manga. Então vou pegar o total aqui da minha medida, que o meu deu 31. Vou dividir por 4 e vou colocar aqui na quina do meu papel. Gente, é uma saia godê, não tem mistério. E aí a gente vai fazer aqui uma meia lua com essa medida. Total dividido por 4. Então é só ir colocando aqui na pontinha a fita e traçar essa meia lua. Daqui pra baixo você vai colocar a medida que você quer pra sua peça. Vou colocar 17. Eu quero 17, então vou colocar 18 por conta da bainha. Então a gente vai traçando aqui uma sainha até chegar do outro lado do papel. Lembrando que dobra do tecido, vou cortar 2 vezes na dobra. Voltei aqui no meu tecido, vou pegar o moldezinho da minha saia. Se você cortar na dobra do papel, você vai abrir e já vai ter outra bandinha aqui. Daí você não precisa cortar na dobra. Corta 2 vezes aqui com tecido dobrado mesmo. Mas como eu não fiz isso, eu vou colocar aqui na dobra e vou cortar 2 vezes, deixando folga de costura em todas as margens. Para não correr o risco de cortar de outro tamanho, vou usar essa mesma peça aqui para cortar a segunda. E aí eu posso cortar exatamente do mesmo tamanho que tá aqui. E a minha manguinha eu vou cortar apenas 2 vezes, fazendo os acabamentos. Então eu vou passar um chuleado na parte central e na parte de baixo das duas peças. E depois eu vou virar uma vez e fazer uma bainha bem fininha. Se você quiser fazer uma bainha de lenço, você pode virar 2 vezes. Mas eu vou virar uma vez só, tá? E vamos fazer primeiro esse acabamento aqui. Vou pegar a rodinha aqui do punho da manga, vou chulear a barra, virar uma vez e fazer uma costura reta para fazer acabamento na bainha. E depois eu vou colocar direito com direito e fechar a lateral. Vou fazer isso nas duas peças do punho da manga. Então, olha, os acabamentos feitos na parte central da frente, vindo aqui pra parte que vai ser o lacinho e barra.
ficar das duas peças da frente, que vão ficar assim. Também a sainha, godezinha, que vai ser o punho da manga. Já tá aqui com a bainha feita, a lateral fechada das duas peças. E agora tem aqui a peça de trás, vou colocar direito com direito. Vamos fechar aqui nos ombros. Fechei aqui meus ombros, então eu vou abrir. Aqui eu tenho a minha cava, completinho. Agora eu vou vir com a manga, vou identificar aqui quem é a cava da frente, que a gente marcou lá na modelagem. Provavelmente eu vou ter que fazer aqui um franzido, porque eu deixei a cabeça da manga bem alta. Então vou marcar aqui o meio, direito com direito, vou colocar o centro da manga na costura de união dos ombros. E vou costurar, ó, na cava da frente e depois na cava de trás. Vou fazer um leve franzidinho aqui no topo, mas bem sutil mesmo. Então só vou prender um alfinete aqui na direção do ombro para fixar e faço a mesma coisa do outro lado. Eu poderia fechar a lateral da blusa, fechar a manga, já encaixar o punho e depois encaixar a manga fechadinha na cava fechada, mas eu prefiro montar a manga aberta. Eu acho que fica mais fácil. Depois a gente finaliza a lateral e coloca o punho. Fizei a montagem da minha manga aqui na cava. Então eu tenho aqui esse resultado. Na hora da montagem, eu dei uma leve franzida aqui no topo da manga, mas bem sutil mesmo. E sutil aqui em cima para dar um leve volume, uma leve ajustada, porque eu deixei a cabeça da manga um pouco alta. Se você não quiser efeito de franzido no ombro, você pode embeber a manga caso ela não encaixe certinho na cava. E aí, para você saber como embeber a manga sem deixar efeito de franzido, eu vou deixar um link aqui abaixo na descrição para você. Agora eu vou juntar direito com direito do punho da manga e já juntar também as laterais, frente e costas. Vou fechar desde a manga até aqui o final da lateral. Quando eu cheguei aqui no finalzinho, eu peguei a barra de trás, a peça de trás que já tá chuleadinha, ó, que é o acabamento no overlock, e dobrei por cima de tudo. Isso porque aqui na frente a gente já fez a bainha, lembra? No início. Então quando eu virar direito com direito e puxar, eu já vou ter esse acabamento aqui, olha. Viradinho, daí é só fazer uma costura reta aqui. Senão depois ia ficar ruim virar por cima, tá bom? Hora de encaixar o punho da manga. Vou pegar aqui a minha sainha que já tá pronta. Vou colocar a costura de união aqui do punho pra baixo, na costura que vai aqui pra lateral da peça. Não vou botar pra cima, tá? Em cima vai ser a dobra. Então vou posicionar, jogo por cima da manga, direito com direito. E vou unir as costuras aqui. Prendo com alfinete e vou ajustar aqui a abertura. Se você vê que o punho da manga tá maior do que a abertura do punho do babadinho, você tira e corta mais um pouco daqui, dessa abertura da sainha, porque aí vai abrir mais e você vai conseguir encaixar melhor. Depois eu vou fazer esse mesmo ajuste na outra peça, tá? Pra ficar igualzinho. Agora sim, tá casando bem direitinho. Agora eu vou lá pra máquina e passo uma costura ao redor disso daqui prendendo. Tenho aqui a costura feita, quando eu abro, esse efeito aqui, olha que linda essa manga, gente. Agora o que nos resta são os acabamentos. Vou aproveitar a viradinha que eu fiz aqui na barra das costas e já vou passar uma costura reta aqui. Aqui no decote de trás, quando eu fiz um chuleado e na hora que eu montei o ombro, eu já dei a dobrinha da bainha, tá? Pra quando eu abrir já ficar certinho. A gente tem o mesmo acabamento de trás, o mesmo que a gente fez na frente. Mas você pode passar também um viés no decote de trás, fica a seu critério. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever. Me conta aí se você gostou. Beijo, até a próxima. Tchau. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I